50 players no cemitério do time azul e no cemitério do vermelho a gente tem cerca de 30 jogadores. Então fica claro que na frente das kills, momentaneamente, o time vermelho está na frente. Chegamos aqui, recebemos mais um Twitter aqui do Netão Kaká, pedindo para mandar um salve para os amigos dele, o Alan, o Bida, o Kit e o Day. Dá um salve aí então, salve pedido pelo Natan. Natan não, pelo Netão. Alan, Bid, Kit, Day. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Ah, vai ter que dar. Hey kid, don't ever let them get inside your head. Passei, hein? Muito coitadinho. Passei pelo Su ainda, foda-se. Isso é o bichão mesmo, hein, doido. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Open profitada! Mozinha Nix! Caiu a lancheira e a bola, Nix! Uma de SD, macho! Boa profit, viu, doido? Olha o tanto de SD que esse cara tem! Porra! Tudo isso? Morreu! Ah não, cara! Bugou aqui! Bugou meu time! Eu matei e morri depois! Tomar no c, cara! Eu matei e travou o. Ah, vai tomar no. Na hora que eu matei, o cara usou o hack ali. Meu time travou, mano. Foi. Pô, tem carrito na ponte de madeira, viu? Tem nada, pô. Acabamos de passar. Como pra vocês deixarem. Nossa, como tem nada, mano. Tomei trap aqui. Me ajuda aqui. Tô indo, trap. Ah, você tá na ponte de madeira. Ah, tá indo pela ponte de madeira. Ai. Carai, Guti. Provinha informada. Caralho, você matou o cara, viado. Ou será que não? Nove. 9kk a hora, será? Eu tava distraída conversando. Não, eu tava vendo o que o Shell escreveu. É, tá bom. Morreu? Oxi. Me derrubaram aqui, ó. Eu vi, via. One.
Então, eu tô aqui no meio, eu tô conseguindo curar o Vitor full, tá ligado? Você consegue curar o... Caralho, Vitor. Nossa senhora. Esse jogo é tenebroso! Caralho, mano, tão comprando a 2K800 isso aqui, cara. E eu vou ficar rico vendendo a 5K, mano. Uma hunt só, tá? Meu Deus. Vou vender esse aqui a 800 GP. Holy crap. Que ótimo, mano. Jogote não. É global. Jogote sim. Rubinote, melhor do mundo. Rubinote, o melhor OT da história. É a verdade. É sim. Tá louco? Pô, cara, esqueci por um minuto. Esqueci, mano. Mula demais. Meu Deus, cara. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find. A few moments later. É um mito, é um mito! Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.